olhar dela junto com o maxilar pra dar uma amenizada, né? Pra não ficar uma coisa tão pesada, um blush forte. Eu usei um blush bronze, eu não usei aquele rosa que todo mundo é acostumado, alterna esse blush porque fica muito pesado pro inverno, entendeu? A gente tem visto aí algumas ousadias quando o assunto são as cores, principalmente os batons, né, que vieram assim extremamente dramáticos, mesmo escuros. Você acha que isso vai pegar? Você acha que é uma coisa muito passageira? Ou tem mulheres aqui que sentam na sua cadeira e já pedem uma coisa mais ousada? Vai pegar, acho que até metade do ano, até o final, porque com bastante famosos usando, né? Aproveitou, pegou o embalo e vai sim, vai ser usado bastante tempo. Os três looks que vocês viram são variações interessantes de que você pode fazer em casa. Você vê que a gente iniciou com um look que dá pra ser do dia, não precisa, porque é dia, você não precisa deixar de estar maquiada. Depois a gente foi pra um look mais básico, mas com uma sombra mais marcada e mais clara a boca, né, como o Lucas falou. E por último, esse look que a gente tá falando que é mais marcado, com a boca escura, que pode ser uva, vermelho, né, que a gente tem visto muito. Mas a gente tava falando sobre as atrizes e acabamos de ver o red carpet de todas as premiações interessantíssimas de cinema. E aí a gente viu algumas coisinhas para pontuar e que a gente pode copiar também, né, Lucas? Como você tinha tocado, falado em negra e maquiagem para as negras, fica a minha dica, a maquiagem que a Lupita usou no red carpet, perfeita, né? Ela não exagerou, ela estava com a pele bem feita, certamente ali ela usou uma base da tonalidade dela, uma boca nude e o maxílio que vai vir bastante, muito cílio. O resto é o carão, porque é musa, né? A Lupita em algumas edições já, há dois anos, de dois anos pra cá, ela tem sido sempre apontada como das pessoas que está mais bem vestida nos red carpets e acertando muito no tom, né? Da pele também. Tem mais alguém que você acha assim que dá pra copiar? Sim, como a Lupita, acho que todas que estavam no red carpet optaram pela opção mais leve, né? Não quiseram exagerar, assim como todo mundo ficou impressionado com a Lady Gaga, que chegou com uma pele, assim, bem feita, um nude, uma boca nude, não exagerou, exagerou só no olho, que foi um maxílio e só. Que a gente que pra ela é uma ousadia já, né? Porque assim, a gente tá acostumada a nem enxergar praticamente as expressões da Lady Gaga, que são sempre muito marcadas. E tem a Jennifer Lawrence, que a gente falou também nos bastidores, que é uma das minhas preferidas, porque sempre acerta muito e ousa no curtinho, né? Assim, ela tem cabelo muito curto, o que algumas telespectadoras podem achar que é limitador e na verdade ela tá sempre ousando. E que pode ter certeza que vai ser mais pedido agora em questão de maquiagem, porque a Jennifer é uma inspiração que é fácil de fazer e que as mulheres hoje podem usar. Que é um esfumaçado, que é um olho bonito, um batom fácil de fazer, uma pele, tudo bem fácil de fazer que pode sim ser usado em qualquer lugar, em qualquer festa que você for. Eu me diverti demais nessa conversa aqui, os nossos bastidores são sempre muito animados e eu queria conversar um pouquinho mais, mas agora o nosso tempo não dá. Vocês aí de casa, para reverem essa matéria, basta acessar @geraçãogazeta ou agazeta.net, pedir novamente a matéria que a gente mostra e tem o Lucas aqui divando e fazendo você ficar muito diva. Todos os dias, né? Não só no Dia da Mulher. Com certeza. Eu espero vocês. Qualquer coisa é só aí no Instagram. Procurar, tem contato, tem tudo direitinho. Vamos marcar uma maquiagem bem diva, né? E o nosso agradecimento especial ao Ponto Chique, a equipe maravilhosa que nos recebeu super bem aqui. Cedeu um pouquinho do talento do Lucas pra gente conversar com você aí de casa. Gostou da matéria? Pra rever, acessa também @sofiabruneta, me segue, eu sigo de volta, curto foto, enfim. E a gente quer agradecer, é lógico também, a modelo que fez aí todos esses looks tão lindos que vocês estão revendo no vídeo. Os créditos todos já estão aí, essa belezura toda na sua tela pra deixar a sua Semana da Mulher muito mais bonita. Um beijo, até a próxima. Chegou a hora do intervalo comercial, mas o Geração Gazeta continua. Tem muito mais do universo feminino no próximo bloco. Nem pense em mudar de canal, combinado? Até já.